Vai tomar no olho do cu, filha da mãe. Matar os policiais, ela sabe. A Julie, a menina que tá. Qual é a lógica que estou fazendo? Quero ver também. Vai. Tá aí essa Julie que entrou agora? Tô aqui já. Quem? Quem tá bugando? Matar o polícia é a nossa meta. Esse aqui é bug de pixel, tá? Esse daqui é bug de pixel, que eu está esse daqui. Esse daqui, esse 8532. Não, é 6532. Dependendo ali onde ele tá, é 6532.